gente, tudo bem? Bom, eu vim falar um recadinho aqui para vocês. É a respeito das novidades que vai rolar no Albergue 72. São duas grandes novidades. Primeiro, não sei se vocês sabem, mas a gente já comentou em alguns vídeos que a gente perdeu a monetização do nosso canal. A gente não consegue recuperar de jeito nenhum. A gente já brigou com o YouTube, já fez um tudo. Infelizmente, a gente não consegue mais recuperar nossa monetização. Então, a gente vai criar um novo canal. Como? Chamado Albergue 72, a gente só vai mudar o link, mas o que vocês vão precisar fazer? Vão precisar curtir, vão precisar se inscrever, vão precisar compartilhar tudo de novo, como vocês sempre fizeram, tá bom? Outra dica é que a gente tá repensando, e aí eu queria saber a opinião de vocês, de começar um podcast. Só que a gente vai começar um podcast bem curtinho, bem rapidinho. E aí vocês falam pra gente. A gente pensou também de criar entrevistas de novo. Então, tudo.